Peraí, dá pra repetir isso com o bolo. Dá pra recolocar. Quer cantar uma parabéns? Quer perder uma mulher da tela? Ah, meu Deus. Mas a gente já tá cantando. Ah, tá cantando. Ah, é chique, viu? A Bela tem. É, a Bela tem. Eu gostoso, viu? Ah, meu Deus, que legal. Não, eu vou comentar. Quem tem? Vou fazer. Não, você procura. Liga a mamãe. Ela te levou. Olha aqui, bebê. Olha a tia lá. Olha a tia lá. Coisa linda. Esse bebê é muito lindo. É uma linda. É uma princesa. Ainda. Fica bom. Ô, filha! Filha, eu tenho a foto sua aqui, filha. Espera, me ajuda só. Senta aí na.